queimaram. E os dois andando na casa do 7-4. Que bonito. Com VHT, 19 de maio, marca aí. Ele é na...
aí, né? Rafael Cruz. Tudo de Sá, né? Vamos lá, Buzinho, pra gente fechar essa primeira tomada de tempo. Depois já tá chegando e as classificatórias do mata-mata. Atenção, galera! De olho na pista, de olho na pista! O Buzinho tá aí, acelerando tudo que dá!